Aí tu fala, cadê o gatinho? Cadê o gato? Cadê o gato? Procura, procura, não acha. Aí tu percebe que o teu gato virou o quê? Uma câmera registradora da rua. Aí, ó. Sobe no muro e fica aqui olhando a rua, vendo o movimento da rua, não tem o que fazer. Aí fica aqui, ó, vagabundando, vendo a rua toda. Vendo aqui, ó, o movimento da rua, esse vagabundo. Né, filho? Câmera registradora da rua. Aí, ó. Tem cabimento isso? Tem cabimento? Fica aqui, olhando, namorando na rua. Né, filho? Tá namorando na rua, papai? É a coisa mais linda. É a câmera registradora da rua.